E aí galera do YouTube, meu nome é Newton. A gente vai continuar aqui agora com o nosso terceiro vídeo tutorial sobre desenvolvimento para o iOS, diretamente para o canal Mr. Apple BR. Bom, nesse vídeo eu vou estar continuando mostrando para vocês alguns arquivos bastante úteis que vocês devem dar uma olhada, certo? Que estava no link que eu mostrei para vocês também no primeiro vídeo tutorial. Que se vocês não assistiram, eu recomendo que vocês assistam. Bom, esse vídeo daqui eu vou estar mostrando para vocês, por exemplo, esse documento que é o Event Handling iPhone OS. Esse documento ele te mostra como você deve lidar com eventos, como por exemplo, se uma pessoa tocar na tela, por exemplo, aqui, essa imagem daqui ela ilustra muito bem. Por exemplo, primeiro a pessoa toca na tela. Segundo, ela toca com o segundo dedo. Terceiro, ela faz uma ação, move os dedos. E quarto, ela retira os dedos da tela. Então o iPhone percebe cada movimento desse, certo? E te diz em tempo real cada coisa que está fazendo. Por exemplo, se o usuário clicou apenas com um dedo, um clique, ele vai dar essa informação. Se o usuário clicou com um clique e não tirou o dedo, depois colocou o segundo, e ele vai te dar essa informação também, dizendo aonde está. Então, isso é bastante útil, certo? Para o desenvolvimento do seu aplicativo, porque você vai saber se o usuário ele deu um clique, deu dois cliques, ou se ele segurou o aplicativo, deu um clique e manteve o dedo, ou se ele arrastou, por exemplo, o pinch para dar um zoom na imagem, e etc. Outra página bastante importante aqui nesse tutorial, nesse PDF, é a página 35. Essa página, ela te mostra aqui a diferença exatamente que eu estava falando. Quando ele dá um clique na tela, o user interface, ele reconhece que foi um tap, ou seja, um toque, manda a mensagem de ação para o alvo e aí você faz o que você quiser. Mostra uma imagem, manda um e-mail, faz alguma coisa. Outra coisa, outra parte diferente é o pinching gesture, o gesto, que é o gesto que você utiliza para poder dar um zoom em alguma imagem ou na tela, alguma coisa. Então, à medida que você dá os passos que a gente falou, que eu falei no início, você clica com o dedo, clica com o segundo, toca com o dedo, toca com o segundo e arrasta, cada vez que você faz uma ação diferente, o método aqui, ele vai te mandando informações, certo? E aí você tem que tratar essas informações para você saber o que a pessoa fez. Cada vez que a pessoa for afastando o dedo um do outro, ele vai mandando informação. E aí você vai dando mais zoom na tela ou não. Então é assim que funciona, por exemplo, como que você toca na tela, como que você reage quando o usuário toca na tela. Outra página importante, por exemplo, que eu queria mostrar para vocês aqui, é como você, essa página aqui, a partir do vídeo da página 54, ela te mostra como você deve interagir com o acelerômetro. O acelerômetro que a Apple utiliza, ele tem três eixos, que é o eixo X, o eixo Y, certo? E o eixo Z. Então, lembrando, no caso, para quem não sabe, o acelerômetro, ele mede a aceleração que você tem no seu dispositivo. Então, se você pega o iPhone e sacode ele, por exemplo, nessa direção, ele vai detectar uma aceleração no eixo X. E aí, se ele detectar a aceleração no eixo X, você pode fazer alguma coisa, como por exemplo, sacudir uma imagem na tela, ou então no jogo isso pode ser bastante útil. E, bom, por esse documento daqui, tem outras informações também que você deve dar uma olhada, certo? E eu queria falar simplesmente dessas coisas que eu citei. Outro documento bastante importante é o de cá. Esse documento daqui, ele te mostra, certo? É o fundamento do Cocoa. O Cocoa é uma outra linguagem que a Apple, utiliza também para poder complementar o Objective-C. E ela utiliza, essa aqui é uma imagem, é um fluxograma que ele mostra a hierarquia da classe NSObject. Ela te mostra que todas as classes, todos os objetos vão herdar da NSObject. E ela te mostra todas as classes, por exemplo, User Interface Acceleration, que é o acelerômetro, aceleração. Esse aqui, User Interface, acelerômetro, Color, Device, várias informações. E eu queria falar uma coisa para vocês. Bom, quando você cria um aplicativo, por exemplo, que precisa pegar informação do usuário do seu iPhone, por exemplo, você deveria evitar o máximo que o usuário entre com dados no iPhone, porque o teclado não é tão bom quanto um teclado de computador, por exemplo. Não é tão confortável você digitar textos grandes. Então você poderia pegar essa informação diretamente do Address Book, que é um aplicativo que já vem, que o usuário provavelmente, antes de usar o seu aplicativo, ele já usou esse aplicativo, o Address Book, e já preencheu ele com os dados próprios. Então, para você pegar esses dados do Address Book, não é simplesmente ir acessar. É o seguinte, quando você cria um aplicativo, ele fica no que a Apple chama de Sandbox, que é uma caixa fechada, que você tem acesso a simplesmente às coisas que você cria nessa caixa.
E fora dessa caixa, tem uma outra caixa fechada. Eu falo fechado por questão de segurança. A Apple faz isso por questão de segurança. E nessa caixa fechada tem as informações que outros aplicativos utilizam e que você não tem acesso diretamente. Isso facilita, isso na verdade possibilita a Apple a ter uma segurança maior e que um aplicativo, no caso falso, acesse informações que ele não deveria acessar. Então, aqui estão, certo, alguns objetos que herdam da NSA Object, como por exemplo, print paper, aí print paper, ou responder, aí responder vem para view, que você pode, por exemplo, clicar na tela e ele responder. Aí do view ele vai para control, e de control, por exemplo, ele vai para botão. Então, tudo que a classe botão tem, a classe control tem. Tudo que a classe control tem, a view tem. Então, por exemplo, um botão, ele herda da control, assim como o slider herda da control. Então, tudo que o slider tem, o botão tem, menos o que caracteriza ele ser um slider. Entendeu? Então, essa é a vantagem de você herdar. Que você, por exemplo, quando cria um botão, ou você cria um slider, todos eles herdam da NS Object. Só que a diferença entre eles é que o botão apenas é clicável e o slider você pode clicar e arrastar ele para fazer, no caso, fazer alguma ação. Outra página importante que eu queria mostrar para vocês é a página 74. Nessa página 74, ela mostra como a Apple lidar com uso de memória. Bom, você vai ver, certo? Enquanto a gente for criar código, eu utilizar coisas, nomes do tipo alloc, init, retain e release, por exemplo. O que é que funciona? Quando você cria um objeto, certo, no iPhone, ele reserva algum espaço de memória, certo, para colocar esse objeto. Como o iPhone é um dispositivo relativamente pequeno comparado com o computador, você tem que se preocupar bastante com a utilização de memória. Então, quando você utiliza o método, a classe método alloc, você está alocando memória. Então, ele vai contar como o número 1. E aí, essa memória vai estar alocada no seu iPhone, vai estar sendo utilizada, e ela não vai ser liberada, porque ela está sendo utilizada. Aí você vai inicializar ela com alguma coisa, ela vai continuar com contagem 1. E aí vai mandar ela fazer alguma coisa, imprimir algo na tela, por exemplo. Você pode ter a necessidade de reter essa memória mais uma vez por algum motivo, e aí a contagem dela vai para 2. Agora, quando você terminou de utilizar ela, você vai liberar essa memória. Então, como é que você faz? Você vai dar um release, aí a contagem dela vai descer para 1, e depois você vai dar outro release para a contagem descer para 0. Esse segundo release, como o gráfico mostra, ele está se referenciando ao primeiro alloc que você deu. E aí no fim de tudo, você vai dar o dealloc, que é praticamente destruir o objeto que você criou. Ele vai liberar a memória alocada. Então é assim que o iPhone o desenvolvimento para o iOS funciona. Isso vai ajudar um pouco vocês a entenderem como quando eu utilizar a lock uma vez, eu tenho que dar um release outra. Quando eu dar um retain, eu vou ter que dar um segundo release, porque se eu dei um retain aqui, eu já aloquei ela. Então eu vou ter que dar um release para poder liberar essa memória. E isso você serve para você manter controle de quantas vezes você está alocando o objeto ou retendo ele, para saber quantas vezes você vai ter que dar o release, para saber quantas vezes você vai liberar. Tem mais informação muito útil aqui, certo, nesses arquivos, mas eu queria mostrar desse PDF era isso. E por último, certo, tem esse PDF aqui, que é ferramentas para desenvolvimento em iOS. Esse PDF daqui, ele é um pouco menor, certo? Ele te mostra, por exemplo, como é que a interface do Xcode funciona. Aqui é a área que você edita, aqui é a área de navegação, aqui é a área de debug e aqui é a área de utilitários. Eu vou estar falando mais sobre o Xcode mais profundamente nos próximos vídeos. Em outra página, por exemplo, ela te mostra como é que funciona uma tela do Xcode com algum código. Outra página, ela te mostra a interface, certo? O interface builder agora está integrado diretamente com o Xcode, ele não é mais um aplicativo separado. Ele te mostra aqui você rodando o seu aplicativo, as threads rodando aqui, a gente vai ver um pouco mais sobre isso depois. E depois como você melhorar a performance do seu aplicativo, com um aplicativo que já vem junto com o Xcode, certo? Que mostra, por exemplo, animação, monitoramento de memória, monitoramento de disco, atividade do processador. Isso você utiliza para poder, por exemplo, se você esquecer de dar um release, por exemplo, ele vai mostrar que tem vazamento de memória em algum lugar. Aí ele vai te apontar o que está consumindo memória mais do que deveria e aí você vai, opa, tem que dar um release aqui. Então isso serve para fazer com que o seu aplicativo seja mais eficiente. Aqui mostra como um aplicativo já praticamente feito, certo? Versão 1.0. E, bom pessoal, por esse vídeo é só, certo?
Não esqueça de assistir os primeiros vídeos, o primeiro e o segundo que eu fiz. Muito importante para que você possa entender. Então, obrigado por assistirem. Não esqueça de se inscrever no nosso canal. E até a próxima.